base. Aí pra ir, tá correndo. Normal. Você não sabe onde você tá. Navigation and weapon systems online. Safety protocol is disengaged. You are now clear to engage all hostile targets. Thank you.
tarde, tipo, no meio da rua. No meio da rua, tá ligado?
Tô escondida no meio da rua. Vai logo, você não mexe. Você tá parada, tá na gravação. Tá parada. Olha lá, de novo, ó. Aí você entrou. Quer ver? Você entrar de novo? Não, eu entrei pra matar, ué. Não, ué. Ué, escondido. Você não, os caras têm arma. Oh, meu Deus. Você entrou na sala, você entra meio de longe, você não tem que ficar no meio dos tiros tudo pra entrar no cara, não. Tem não. O negócio de entrar tem que estar cheio, se tiver cheio você não tem que comprar distância. Quer ver se vai fazer merda? Você entrar lá, pra entrar. Entrar no meio de 5 caras. Você começa fora do negócio. Aí. Olha o tempão. 5 segundos. Você não entrou. Já dá pra você entrar nele e ter mais cara. Cover me! Você não entrou. Keep it pinned! Tá em nada. Tá parado. Olha lá. Quer ver? 3 amparadas. É só pegar, levantar e entrar. Mais nada. Olha lá, aí tá dando erro toda hora. Ah, velho, o que tá acontecendo com o jogo? Eu tenho que criar aqui primeiro, né, Matheus? Não sei o que tá acontecendo aqui. Só não morre. Acho que tá aqui, tô vendo. Devia ser parado, tentar apertar o botão. Não, tá. O trem tem que estar carregado. Não tá passando. Então por que você ficou tentando pra matar o cara? Eu não tenho nem paciência pra ficar aqui. Nossa, ficou parado com a camisa. Uai, matar, talvez ficar parado. Matira! Cara, não tem como, se eu sair, tem cara. Olha lá, de novo, a mão.
Não, não é copo não, lá, ó. Opa, tá decidido pro mal, tá tudo mal. Você tá, velho? Nossa senhora, tá voltando aqui pra trás. Olha lá onde é que eu tô. Você voltou. Não, mas vem daí.
caras lá no outro ponto, né? Carregar isso aqui, amor! Ah,
be born from our mother's mind. Memories, perhaps. Cover 4, protect the SCV!
figure out what their agenda is. Nele, cara. Vai ser. Taking back into the west tarmac. No. You have to keep moving. Gosh.
Você pode entrar nas caras de choque agora? Stopping this.
Só isso? Ele escondeu. Ah, tô nessa tela. B de Bruno. Tô ficando louco. Aí, deu conexão perdida de novo. Toda vez tá dando isso quando eu moro. Tô. Tô louco, velho.
Sergeant Beckett is on board the transport. He is slipping through our fingers. Hurry, brother. Helicopter.
Pronto! Agora pega o outro. Thank you.
Cuidado, se esconde. Tô doido, mano. Pô, vai de boa. Cuida, mano. I've told you everything. Just leave me be. Quando eles param de ficar azul, você pode destruir eles lá, sabe? Está azul. Aí quando eles param de ficar azul, aí você pode entrar. Who are you? What do you want? This will kill him. This man is a shell, brother. Empty. All he desires is to forget. Testing the surgeons. They weren't able to create any new prototypes with Mother, so they used artificial means. He's like us, Mother. Or at least manufactured to be like us. Crawls inside her! She's no longer your mother. Child. Must. It cannot be allowed! Say hello to Mother. Ah!
Che toccò. Wanted to kill him. Stick a knife into his heart. First he was making me feel like I was the monster. He was the monster. Oh, there it is. You're not afraid of the creep, are you? Follow me. Unless you want to stay here. Hurry up! He's in there waiting for us, you know. Just a conduit for his evil. Harlan Wade may have been blood, but he was never part of the family. Survive.
here. Watch the little rats play in their cage. Thank you.
but experiments to him. Focus! Não.
dar a mão. Thank you.
sure. This is something we must see. Thank you.
Thank you.